nossa música. A nossa, é. Tem aqui algumas coisas para limar, mas está lá tudo. Sim, está lá, está lá. Está lá tudo. Falta de segurança às vezes. Estou a sentir isso. Eu acho que vou lá. Epá. Tem feeling, oh, mas... Bora, bora. Olá, boa noite. Olá. Agora sim. Agora sim. Olá, boa noite. Boa noite. Como é que tu te chamas? Inês. Inês. E que idade tens? 25. Olha, Inês, antes de mais, bem-vindo ao The Voice. Obrigada. Eu não virei a cadeira porque senti que estavas um bocadinho nervosa e isso passava para este lado. Tens um grande instrumento e sei que vais trabalhá-lo muito bem com a ajuda da Marisa ou do Anselmo. Qualquer uma das equipas vai ser incrível para ti. Portanto, olha, parabéns pelo que fizeste. Obrigada. E que tenhas um belíssimo caminho cá no The Voice. Obrigada. Olá, Inês. Olá, boa noite. Olha, conta coisas. Porquê que decidiste participar no The Voice? Diz lá. Sinceramente, fui convencida por um amigo meu, pelo Pedro, que esteve agora aqui. Fadista? Sim, exatamente. Olha! Então quer dizer que vocês os dois estão no The Voice. Pois, e ainda assim, bem, ainda bem. Ainda bem. E tu vês de onde mesmo? Vivo em Madrid há muitos anos. Mas estou em processo de voltar para cá, para viver. Ok, viveste quanto tempo? Eu também vivi em Madrid, por acaso. Em Madrid estou há 17 anos, mais ou menos. Pô, 17 anos. E tu já viste como é que Portugal deu o bom regresso a casa, não é? Isso é que eu vim cá buscar, exatamente. Exatamente, e é na minha equipa, Inês, já viste. É tão emocionante quando penso que vais chegar na minha equipa, fico mesmo emocionado. Mas olha, Inês, olha, parabéns, foi fantástico. Bem-vindo ao The Voice. Obrigada. Ai, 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 ai. Olá, Inês. Olá. Olha, eu senti alguns problemas às vezes de segurança ao longo da música, mas eu acho que tem muito a ver com o nervosismo. Mas fico contente por estás aqui connosco. Portanto, tens aqui dois pretendentes, a Marisa e o Anselmo. A Marisa já está com aquele olhar assim. Calma, Marisa. Vou estar atento ao teu percurso aqui no programa. Obrigada. Obrigado. Está tudo bem, Inês?
Tudo bem. Eu não sei que olhar é que eu estava a fazer. Se calhar é melhor falar contigo de olhos fechados para não te assustar, que eu não sei. Oh Micael, isto também é maluco. Epá, vai-te sentar. Desculpa, Inês. Só me trata mal. Faz mal nenhum. O facto de eu ter carregado no botão foi porque senti e porque ouvi na tua voz algo que me interessou bastante. Portanto, agora tens de escolher entre mim e o Anselmo, porque no The Voice Portugal tu já entraste. Pois, a escolha não é fácil. E agora, malta, quem é que escolhe? Marisa ou Anselmo? Marisa. É Marisa? É Marisa. É? Inês, eu sei que não é fácil, mas é só encostares mais para a tua direita e... fica fácil. Já estás aí tão bem posicionada. Segue em frente. Opa, olha. Aqui, Inês. Olá, Inês. Eu gosto muito dos dois. Acho que os dois deram os seus argumentos. Opa, Inês. Mas eu, por estilo, tenho que ir com a Marisa. Bora. É caso para dizer que tudo está bem quando acaba bem. A Inês também conseguiu o seu lugar no The Voice Portugal e agora pode festejar com o Pedro e a família. Bem-vinda. Obrigada, Inês. Parabéns. Parabéns a ti e parabéns à Inês. Em equipas diferentes. Exatamente.